nosso clube é a nossa glória, a nossa garra, nossa gente, nossa história. O amor pela nossa bandeira é para nós a maior vitória. E são várias as vitórias históricas nos 78 anos do Goiás Esporte Clube. Vitórias com a marca de Lincoln, o Leão da Serra. Olha, Tuir avançando em favor da equipe do Goiás Esporte Clube. A Lincoln! Carrega! É a chance do gol! Vai, bom amigo! Apontou e gol! Com a qualidade do meia Luvanor. Olha o cruzamento para o Washington. Luvanor, tem boa condição, Luvanor. Grande jogada, bateu Luvanor. Olha lá, olha lá, olha lá! No placar do Serra Dourada, o gol do Goiás, Luvanor, número 8. Ai, a saudade de Fernandão. Túlio Araújo perdeu, recuperou. Marquinhos na boca do gol pro Fernandão. Bicicleta, que golaço! Que golaço! Torcedor do Goiás, saia do estádio, vá lá fora, vá na bilheteria, compre o ingresso. O gol mais bonito do campeonato até agora. Isso não importa se é Série B, Série A, C, B, E, F, G, H. Golaço do Fernandão. Ajeitou no peito. Lá em cima, na bicicleta. A bola vai na gaveta direita. Um passado de glórias, conquistas e grandes craques. De um clube que precisa ser reconstruído. O Goiás Esporte Clube, agora comandado por Paulo Rogério Pinheiro, dirigente que reconhece bem a história esmeraldina. Eu lembro de um jogo, no Estádio Olímpico ainda. Eu tinha algo em torno de 5 anos, pouco tempo, 1 ano antes da inauguração do Salvador, 2 anos antes. Um jogo Goiás e Goiânia, pelo Ronaldo Goiano. Não me recordo, mas eu lembro que eu fui comer pipoca. Eu fui com meu avô de Pinheiro. E ele me levou. Eu e um cunhado, primo, encheu o carro de moleque. Na verdade, todo mundo queria só comer pipoca. Eu falei, vou pagar pipoca para todo mundo, eu já para todo mundo. Então, com meu avô, 3 anos depois veio a falecer, aí se marcou. Ainda destacando o passado, o Goiás tem uma característica em sua história: a participação de várias famílias ao longo de seus 78 anos. A família do Belchior foi muito importante. A família Barça teria nada que teria acontecido. A própria família das famílias. No primeiro momento seria a família Abreu, a família do Belchior, e a nossa família, a família Pinheiros, nesse momento. Aí lá para a década de 60, 50, na história do clube, teve outros abnegados, a família igual a família do Tom Segurado, que além de jogador, a esposa do Tom Segurado lavava uniforme, passava uniforme, costurava os números, costurava o G do Goiás. Então, cada época teve algumas famílias abnegadas. Mas acho que depois que o Goiás começou a crescer mesmo, foi na gestão do meu pai, do meu avô, do meu tio, da família da gestão do meu senhor, aí o Goiás realmente começou a deslanchar. E aí veio todos esses presidentes que passaram aí, essa colaboração. Na atual gestão, 2 primos, Paulo Rogério e Edminho Pinheiro, filhos de Ailê e Edmundo Pinheiro. É a parceria do Tom e Jerry. Eu brinco muito com meu pai, isso é ruim de brincar com meu tio. Eu sempre gostei muito do desenho animado do Tom e Jerry. Meu pai e meu tio têm personalidades bem diferentes. Meu pai seria o Tom, o Ranzinhas, o mais sistemático. E o meu tio seria o mais espertinho, mais esperto, mais assim. E esse casamento deu certo, né? É incrível como é que os dois discutiam numa sala e passava 2 horas depois, eles estavam tomando vinho em casa, os dois juntos, conversando de outras coisas. Os tempos eram outros e a rivalidade durante muitos anos não foi travada diante do Vila Nova. O Ender foi criado
pelo presidente Palmares, para contrapor o time Chapa Branca, que era do governo da Chapa Branca, que era o Goiânia. Tinha o Atlético que era em Campinas, o Vila Nova surgiu junto com o Goiás praticamente, então não era tão rivais na época. E a história foi mudando. E foi sendo contada, grandes claros. Você sabe que eu sou o único dirigente que fala abertamente, talvez, você acha que sou o único. Uma vez eu vi o Arthur falando bem sobre isso. Que apoio, quanto mais time de Goiás tiver na Série A, mais importante é. Mais poder de financeiro, de buscar um patrocínio, de agradecer junto com as autoridades, que vão ter jogos grandes toda semana ou todo mês em Goiânia. Talvez a torcida não me entenda, mas eu não estou torcendo para o Vila Atlético, estou torcendo para o Goiás. Se eles vieram para a Série A, como o Atlético está na Série A e hoje está na Série B, se os três estão na Série A, nós teríamos quatro clássicos, né? Seis clássicos, nove clássicos em Goiânia. Teríamos o Flamengo três vezes, o Corinthians três vezes, o Santos três vezes, o São Paulo três vezes em Goiânia. Isso é movimentar. Aí vem uma indústria de análise e de classe dessa da vida, em razão para buscar os três clubes, igual o Barreiro Sul faz para o sul do país, tudo seria melhor. A imprensa teria mais dinheiro, movimentaria a cidade. Então o povo vai dizer, ah, mas está torcendo os adversários. Não, gente. Isso faz parte do crescimento de todo mundo. Mas isso é só o Corinthians em São Paulo. Goiânia, Atlético, Vila Nova. Agora em 2021, no aniversário de 78 anos, o maior adversário do Goiás é a crise financeira, virar o jogo e voltar para a Série A do Campeonato Brasileiro. Agora não adianta nada disso que estou fazendo, não adianta quase fazer 78 anos e cair para a Série C, para a Série B de Goiânia, essa coisa toda. É um desastre, isso não vai acontecer, lógico, mas agora eu estou canalizado agora focado no futebol, porque Goiás precisa fazer essa crise, voltar para a Série A. Então nós estamos com muito critério para contratar, mas já vai vir time novo aí, e a torcida merece, né, 78 anos de Goiás aí, que vai no dia 6 de abril agora. Tudo que eu aprendi na vida empresarial, estou colocando em prática, e agora estou pondo no futebol também. Isso é muito interessante, estou gostando muito, não estou arrependido, nada, pelo contrário. O pessoal daqui também já tem que entender para como trabalhar, né? Eu sou muito rígido, cobro muito, sou muito de análise de dados, então agora o pessoal já entendeu como trabalhar, já são 3 meses aqui dentro. As pessoas agora conhecem o novo Paulo Rogério. Então, era o diretor, era o ajudante. Agora com o presidente, podendo essa filosofia em prática, inclusive no futebol. Fora das quatro linhas, uma reforma administrativa que chega com anos de atraso e a necessidade de conclusão do estádio Aile Pinheiro. Eu não posso agora, estar na Série B, tirar dinheiro do futebol e colocar aqui dentro. Eu não tenho dinheiro primeiro. E o dinheiro que colocar aqui não vai dar. Não, mas eu tenho um sonho, estou trabalhando também muito forte, né, no meio empresarial, não só pessoas ligadas ao futebol, mas pessoas, empresários, amigos do Brasil e em Goiás, para ajudar a arrumar alguém ou a empresa, o patrocinador que termine essa obra. Seja pelo menos a parte já que o Marcelo Almeida deixou para terminar, ou seja para construir o restante do projeto. Estava tendo conversa, você sabe disso, cara, conversas muito boas. Em breve deve ter uma novidade muito boa disso aí. E eu acho que eu quero por tudo dar esse presente para o meu pai e para a torcida do Goiás. Eu acho que o torcida do Goiás almeja muito isso. 3 anos, se eu conseguir botar o público aqui dentro, já com a parte nova inteira feita, dentro do projeto que nós fizemos do novo torcedor na Serrinha, um projeto que vai mudar a cara de torcida do Brasil, que em breve, lá no mês de junho, em julho, eu quero apresentar para a imprensa e para as autoridades. É um novo conceito de torcida no estádio. Nós queremos torcida que venha para o estádio torcer, venha para se divertir, vai ser um match day, vai ser um dia de diversão. Então os bares vão abrir muito antes, vai ter uma série de coisas que vão fazer, brinquedoteca para as crianças, todas as catracas com reconhecimento facial, ou seja, o cara brigou aqui dentro e não entra no estádio mais, o estádio é privado, é público. A certa coisa que é que a pessoa volte para o estádio, volte às lojas do Goiás dentro do estádio. Então, a certa coisa que eu vou fazer, já pensando já no bem-estar. Eu queria dar muito isso de presente para a torcida, para o meu pai. E eu acho que eu consegui. Eu estava muito no início do meu mandato,
preocupado, mas eu acho ali, que vai dar para fazer aqui sem mexer com o futebol. Pelo contrário, muitas empresas que eu estou conversando têm interesse, inclusive, de ser o patrocinador máximo da camisa. E aí sim, esse dinheiro ir em contrapartida do futebol. O estádio pronto será um presente para o futuro. Mas o que esperar do agora? Falo várias vezes, o Goiás está pequenou na última década. Mais de uma década e meia. O Goiás vem se pequenando. O Goiás vem ou parou de crescer, ou cresceu muito abaixo do que deveria crescer. Eu vim da torcida, todo mundo sabe disso. E era a torcida de arquibancada. Galguei vários postos dentro do Goiás. Acho que a Luiz é a pessoa que mais conhece o Goiás por dentro, como eu conheci. Gostaria muito de 6 de abril estar na Série A, estar com o time montado. Se eu tivesse uma Série A hoje, meu time estaria 100% montado já. Então, o torcedor quer dizer o seguinte, por mais que esteja me criticando, e com toda a razão, porque o Uruguai não tem contratado, ter montado o time ainda, mas eu quero estar de presente de torcida, não é dia 6 de abril não, cara. Eu quero estar no dia 30 de novembro, eu quero estar gritando com a torcida, batendo o peito, estamos de volta para a Série A. Uma administração enxuta, eficaz, e o Goiás voltar a crescer. E a meta desses primeiros meses foi botar o Goiás no trilho, torcedor. Estou colocando o Goiás no trilho. Vou montar um time para a Série B antes do brasileiro. Vou entrar com o time montado. Os jogadores estão contratados. O problema é que não vou pegar com o jogador só para trazer... E não jogar para fazer graça para a imprensa e para fazer parte do conceito. Eu vou trazer o jogador que vai pegar a camisa e jogar. Aposta, já vieram 7 que ninguém nem sabe. São jogadores de base. Mas confia em mim, torcedor. Eu vou montar um time para subir para a Série A. Eu quero já de novembro. Mas tem que subir esse ano. Eu, nada na minha vida eu entrei para perder. Nada na minha vida. Como jogador, como empresário, como pai de família. A minha vida é desplantada de sucesso. Eu sou sério, honesto e estou aqui por você, torcedor. Por você e por esse time. O Goiás vai voltar a crescer. O sonho de agora é a volta para a elite do futebol brasileiro. Na sequência, a serrinha concluída para receber os grandes jogos e com eles os craques levantando o torcedor. Como aconteceu nos 78 anos do clube mais importante da região Centro-Oeste. Fica com o Wallace Goiano pelo setor direito. Ele carrega, corre, cruza. Subiu o Pérez, mandou, catou, Gilberto, a bola vai gol! Goiás! Mandou para Túlio, ao Araújo, que o bateu e gol! Gol! É do Goiás, de novo carrasco do Vilandinho! Deu, deu, deu! Fica perto o Maré aqui para sair pro jogo, o Roberto cruzou, para Rafael, Moura vai chegar. Falta numa bomba! Já existe. Luta e pega! Luta e perdão!